Então, galera, hoje a gente vai fazer o review desse equipamento aqui, ó. Esse aqui é o nosso modelo, Patrick, né? Tá segurando o equipamento. E a gente vai mostrar para vocês se esse equipamento realmente funciona ou não funciona. Para quem não conhece, esse equipamento aqui, ele faz teste de bateria. Tanto se a moto tá carregando a bateria bem, ou se a bateria não está legal, tá? Então a gente vai fazer o teste aqui e mostrar para vocês numa bateria que vai ser carregada, porque é obrigatório dar carga na bateria antes de fazer esse teste. Então nós vamos fazer esse procedimento e em seguida fazer o teste para ver se o equipamento está funcionando bem. Bom, aqui nós temos uma bateria que está com 10,1 volts, precisa da carga. A moto estava parada aí já há mais de 2 ou 3 meses. Então a gente vai dar uma carga e em seguida nós vamos fazer o teste para ver se ela está boa ou não. Aí a carga está entrando, tá? Daqui um 20 minutinhos, meia horinha, a gente volta aqui e faz o vídeo de novo. Então, pessoal, falando sobre o aparelho enquanto a bateria ainda está terminando a carga, o que eu posso dizer para vocês, como ele é analógico, ele é com ponteirinha aqui, ó, eu acho ele muito sensível. Se vocês verem aqui, ó, qualquer toque que eu der no aparelho, o ponteirinho se mexe ali, ó. Então, na questão, de estrutura, contra impacto, eu digo para vocês, ele é bem sensível, tá? Mas isso aqui é uma situação para ti não ficar jogando, né, cara? Não é uma ferramenta para ficar esbarrando no chão ou jogando de qualquer jeito. Aqui a gente tem o maior cuidado de botar ele no lugarzinho dele, né? Para que não quebre o ponteiro ou não avarie. As garras, eu acredito que podia vir com menos pressão, porque uma garra parece um cabo de chupeta de caminhão, mas tudo bem, tá? Isso aqui ele provavelmente ele vai servir até para bateria de carro, por isso deve ter essa garra aqui, tá? Mas enfim, a estrutura dele de metal, uma estrutura até legal, mas se fosse para ser resistente teria uma capa de borracha ao redor. Ele é frisado aqui, ó, como vocês podem ver. Ele tem uma saída aqui, uma entrada de ar, porque ali dentro tem uma resistência. Provavelmente é um fio de cobre, um arame de cobre, porque quando a gente fazer o teste, que vocês vão ver daqui a pouco, para saber se a bateria está boa, esse ferro aqui, ele cria uma resistência, gerando um consumo de carga, né? E através desse ponteiro com a indicação aqui, a gente vai saber se a bateria está boa ou não. Isso é um teste quando a gente faz, antigamente, né? A gente fazia com multímetro e apertava a partida da moto. Se caso baixasse 12,4, não, menos que 11, né, na hora da partida, a gente já identificava que a bateria estava ruim. Só que esse aparelho aqui, ele não precisa fazer o teste com multímetro, só com apertar aqui no botão, já identifica se a bateria está boa ou não. Mas eu vou fazer para vocês o teste na bateria e já volto aqui para mostrar. Então, pessoal, aqui a bateria já está carregada. Vocês podem ver aqui que está com 12,8, acabou de sair da carga, tá? Vou desconectar aqui para a gente poder fazer o teste. Aqui a gente tem que prestar atenção sempre nos polos aqui, ó, negativo e o polo positivo. Vermelho positivo, o preto negativo, certo? Vamos fazer a conexão aqui agora. Ah, um defeito que eu achei, que eu acho que talvez eles não tenham pensado nisso ou não se importado, né? Mas as garras, em referência ao teste, garra vermelha fica na posição do negativo e a garra preta fica na direção do positivo. Como vocês podem ver, eu acredito que isso é uma das falhas cruciais desse aparelho para moto. Então tem que sempre prestar bem atenção nisso, tá? Então a gente vai pelas cores do fio, certo? Então vamos lá. Conectar o vermelho no positivo e o preto no negativo. Como vocês podem ver, já acendeu a luz, né? Que ele está ligado. E aqui a voltagem da bateria. A voltagem, deixa eu mostrar assim que vai ter mais luz, né? Tá com 12,3 ou 0,4 ali, mais ou menos, tá? Mais ou menos isso é a referência que está marcando, vocês conseguem ver aí. E o teste que a gente vai fazer com esse aparelho é um teste de partida. Esse botão aqui, ó, ele é um simulador de partida. Eu vou acionar ele e segurar por 10 segundos. Ele não pode chegar no arco vermelho, tá? Ele tem que ir no máximo ir até o amarelo e voltar de novo. Então vamos lá. São 10 segundos. 1, 2, 3, 4,
5, 6, 7, 8, 9, 10. Bateria está morta. Essa bateria não está boa. Vocês podem ver que ela foi até o arco vermelho já descendo, né? Essa escala aqui em cima representa a voltagem. No multímetro, a gente testava, quando a gente dava a partida na moto, não podia baixar de 11, né? Então aqui já deu para ver que ele já foi lá para o 8, descendo para o 7. Então identifica que a bateria não está legal. Então, nesse quesito, o aparelho é ótimo, tá? Ele é ótimo. Também a gente consegue fazer o teste para ver se a moto está carregando bem. Quando a gente aciona a moto, ele tem que ficar no arco verde aqui do OK, né? Tá vendo ali? Ele é 14 volts. Tá vendo lá? O arco verde ali representa 14 volts. Então, dentro do arco verde, ele está OK, está carregando bem, não pode chegar no arco vermelho. Eu vou ver se eu consigo fazer esse teste aqui e já volto aqui com vocês. Então, pessoal, aqui a gente já está com uma moto, essa aqui é minha Fun 160. E eu vou mostrar para vocês agora o sistema de carga, que é para ver se a moto está carregando bem, tá? Ó, negativo no preto aqui, certo? E no vermelho com vermelho, né, que é o terminal positivo. Agora tem que se atentar aqui, ó. O ponteirinho já tá lá, ó. Tá cravado lá no 12.5, quase 13, tá vendo ali, ó? Você consegue ver? Ó lá. Agora nós vamos acionar ela, o ponteiro vai baixar um pouquinho, que é normal, é consumo de carga, que a moto é ejetada. Ó, baixou um pouquinho. Quando eu der a partida, vai baixar um pouco também. E em seguida, ela vai lá pro 14, lá no arco verde, quer ver? Subindo no arco verde. Aí, como vocês podem ver, ele deu um pico lá no 16 e voltou. Por ser analógico, ele tem essa mobilidade de pegar qualquer tipo de carga a mais. No caso, ele não poderia ficar no arco vermelho, né? Nesse cantinho vermelho. Mas vocês viram que em seguida ele voltou aqui para o verde, né? Ficou cravado no verde ali certinho, indicando que a moto está carregando bem. Agora eu vou mostrar para vocês, essa bateria da minha moto é para estar boa, né? Eu vou fazer o teste, né? Eu vou fazer o teste aqui para vocês, para ver se quando eu seguro nos 10 segundos, ela vai chegar aqui no vermelho, comprovando que o aparelho é eficiente, tá? Pode chegar aqui mais perto para filmar? Vamos lá. Ó, 10 segundos, hein? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aí, ó. Cravou e não desceu pro vermelho. A gente não pode deixar mais que isso, senão essa resistência aqui vai estourar, tá? Aqui já gerou um calor. Nessa grade aqui já saiu calor, ó. Tá bem quente aqui. Ó, tá bem quente, que é a resistência liberando já a temperatura, né? Para não danificar o aparelho, não pode passar de 10 segundos. Ele vem com uma etiqueta aqui dando instrução. Então digo para vocês assim, tirando o fato dos cabos para a moto tá invertido, vocês podem ver que ele fica na formação X aqui, ó. Era para ser aqui e ali, certo? Mas tirando isso, ele tá ótimo, tá? O aparelho muito eficiente. Para esse tipo de teste, não utilizo mais o multímetro. Tá? Consigo dar aqui certeza para o cliente que esse, que a bateria dele está ótima ou está ruim, tá? Então, nesse caso, esse aparelho está aprovadíssimo. Não ganho nada para fazer propaganda da Western, mas é um equipamento muito bom e recomendo para vocês usar na oficina de vocês, tá bom? Ah, e detalhe, custou R$150 pelo Mercado Livre. Pessoal, não se esquece de inscrever, deixa o like no canal e assiste os vídeos anteriores, que são várias as dicas que eu dou sobre esse serviço e manutenção de moto, tá bom? E até o próximo vídeo.